Deixa eu te mostrar uma oportunidade que está acontecendo agora no mercado. Eu estou aqui em Istambul, nesse que é chamado de Palácio Tangará da Turquia. E a oportunidade que eu vou te mostrar agora está acontecendo nesse exato instante aqui no gráfico. Olha só que interessante. Estou vendo que o mercado está numa movimentação de baixa aqui, fazendo esse trade, né, essa tendência de baixa. E eu estou vendo que a gente está... Demonstrando força de venda exatamente aqui, ó. Está vendo? Esses candles vermelhos colocando pressão para baixo. Pois é. Eu vou vender exatamente nesse instante, acompanhando a queda desse mercado, acreditando que ele vai continuar caindo. Por quê? Porque eu estou observando uma coisa importantíssima aqui: a continuidade da movimentação do fundo sendo rompido. Então, o fundo foi rompido aqui. O mercado subiu. Ele foi rompido aqui, o mercado subiu, depois ele desceu e foi rompido aqui de novo. E agora ele está prestes a ser rompido nesse exato instante aqui. E esse trade é um dos mais simples que eu mais gosto de operar, que eu mais gosto de fazer. Porque a própria leitura de Kendall já nos indica que o mercado está realmente com uma força de queda. Os topos também estão cada vez mais baixos, demonstrando realmente uma tranquilidade nesse mercado de cair. E quando a gente está olhando para o gráfico, a única coisa que a gente tem sempre que ficar atento é para que lado que o mercado está indo, para que lado que ele vai. Quando você sabe para que lado que o mercado vai, as coisas ficam muito mais fáceis, ficam muito mais simples, muito mais práticas. Nesse exato instante, são 9h35 aqui em Istambul, na Turquia, são aproximadamente umas 3 da tarde aí no Brasil, 3h30, e para você ver como mesmo no meio da tarde a gente consegue fazer operações lucrativas, operações que colocam um pouco de dinheiro no nosso bolso. Então se você trabalha em horário comercial, se você só tem um momento ao longo do dia, teu horário de almoço, por exemplo, para poder fazer operações como essas, fica tranquilo, porque a qualquer momento do dia existem operações lucrativas para você. Hoje, por exemplo, na nossa sala ao vivo, quem estava lá ganhou um, lucro de 140 reais. deixa inclusive eu te mostrar aqui olha só que interessante 140 reais. na verdade eu não vou te mostrar tá se tu quiser ver isso você corre lá para o meu Instagram deixa eu te marcar aqui no meu Instagram Cadê olha lá lá no meu Instagram @ports_trader, Instagram verificado, você vai lá e corre para poder ver com os seus próprios olhos qual foi o lucro que os traders fizeram hoje na sala de sinais. O mercado está dando uma pequena recuada aqui, acreditando, tentando enganar quem não conhece de análise gráfica, as pessoas achando que vai formar um fundo duplo e vai continuar subindo aqui, mas eu creio fortemente que a queda vai ser promissora nessa operação aqui. Vamos aguardar um pouquinho ver o que vai acontecer. A gente percebe que nesse momento né, que o mercado está fazendo essa movimentação de alta E você olha aqui para o lado e vê cinco, trezentos reais de prejuízo Eu sei que os nervos podem ficar talvez a flor da pele Talvez você fique com aquela sensação de Puta merda, será que eu devo sair agora? Será que eu devo aguardar? Será que o mercado vai voltar a cair? Eu entrei no fundo, eu entrei o mercado começou a subir mas é nesse momento que a gente deve sempre ficar atento ao nosso gerenciamento de risco e principalmente acreditar na estratégia. Se der errado aqui, dane-se porque afinal de contas não vai ser sempre mesmo que vai dar certo, então tudo bem dar errado o problema é que quando dá errado para você, esse erro é muito maior do que às vezes que dá certo para você e esse é o principal problema, o problema não está em perder dinheiro, o problema está em perder muito dinheiro e quando a gente ganha, a gente ganha pouco, esse é o maior problema dos traders e o que, que causa esse perder muito e ganhar pouco? Bom, claramente uma das coisas vai ser a nossa mentalidade não muito bem desenvolvida fazendo com que a gente fique nervoso, ansioso, com medo de perder dinheiro e isso causa uma má performance nas nossas operações e consequentemente um resultado negativo. Outro ponto vai estar também atrelado à falta de métodos, a falta de estratégias, a você não ter armas para lutar essa guerra, a você vir para o mercado despreparado, a você não ter nenhum tipo de Preparo acompanhamento, mentoria e etc. É por isso que eu recomendo que caso você realmente esteja levando a sério e somente caso você esteja realmente levando a sério esse negócio, que você faça algum tipo de mentoria comigo. O meu canal do YouTube é o maior canal do mundo de day trade e a gente já formou mais de 95 mil pessoas que não teriam desistido desse trade naquele instante que elas viram o mercado indo contra elas ali e agora estariam felizes com o mercado indo a favor delas, sendo lucrativo. Você não tá aqui para ser perfeito, você está aqui para ser lucrativo e quanto mais você operar e maior tranquilidade você tiver na tua operação, maior vai ser o teu lucro, maior vai ser a tua jornada, maior vai ser a tua prosperidade e abundância dentro do mercado. E eu sei que é isso que você quer para você, para sua família e para aqueles que você quer inspirar ao seu redor também. Então, o mercado financeiro é sim para você, se você tiver o conhecimento para tornar ele uma fonte de renda e não uma fonte de jogar dinheiro no lixo, que é o que a maioria, na verdade, 95% das pessoas fazem. Elas não se preparam, elas acham que vão vencer na sorte e vêm para cá e não conseguem ganhar dinheiro e culpam o mercado. No entanto, existe um grupo de pessoas que ganha dinheiro com isso. E você faz parte desse grupo ou você não faz parte desse grupo? Essa que é a grande pergunta que você deve responder. Porque parte de algum grupo você faz. É do grupo vencedor ou é do, cru, do grupo perdedor? E você sabe qual é essa resposta. A grande questão é, cara, como que eu saio do grupo perdedor e eu vou pro grupo vencedor? como que eu começo a ganhar dinheiro com esse negócio eu tô cansado de perder eu quero uma renda extra eu quero uma tranquilidade eu quero uma estabilidade financeira eu quero pelo menos ganhar vai uns mil reais extra por mês vindo aqui no mercado trabalhando 5 10 minutos meia hora no máximo quem não quer você quer comenta aqui para mim no chat comenta aqui embaixo na descrição desse vídeo agora o que você precisa para isso cara preparo psicológico preparo técnico e vir para o campo de batalha com o peito aberto para vencer porque se você ficar com medinho você não vai conseguir o mercado é para gente corajosa aqueles 95% que perdem dinheiro com trade são os fracos são os covardes que desistiram que não colocaram a teste a possibilidade de ter sucesso após terem disciplina e métodos lucrativos então jogaram com a sorte, por isso tiveram resultados negativos. E tá certo. É justo, porque seria injusto quem não se prepara a ter resultado positivo e quem tá lá suando, estudando e aprendendo dentro da mentoria, imerso dentro dos conhecimentos não tem resultado. Seria injusto, por isso que é assim mesmo. A maioria perde porque a maioria não se prepara. E você quer se preparar? Então cai para dentro. Aqui embaixo, na descrição desse vídeo, tem um link para você poder fazer a tua inscrição no meu Treinamento fechado, ou quem sabe fazer parte da nossa sala de sinais, onde todo santo dia mostramos para você ao vivo onde entrar e onde sair, para que você possa ter maior tranquilidade durante as suas operações. Agora chega de blá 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 e vamos acompanhar essa operação aqui. Vamos ver se a gente vai botar realmente lucro no nosso bolso. Vamos acompanhar aqui. Olha que delícia, o mercado descendo, escorrendo agora o sangue, né? Quem vermelho sangrando esse mercado, vamos botar dinheiro no bolso. O que é que eu aperto agora para colocar esses 250 reais no meu bolso? quer que eu aperte agora, vamos botar essa grana no bolso, mas eu não quero botar esse dinheiro no bolso sozinho, eu quero que você aprenda a colocar esse tipo de lucro no teu bolso em questão de minutos também, eu quero que você seja um trader de elite e aprenda a colocar grana no bolso operando poucos minutos por dia e realmente fazendo da tua vida uma prosperidade e abundância melhor vamos zerar essa operação aqui agora botar 350 reais no bolso em questão de minutos. Quanto tempo do mês, quantos dias do mês você precisa trabalhar para colocar 350 reais no teu bolso? Me responde. Enquanto você tá procurando e pensando na resposta para isso, corre aqui Olha pro meu canal do YouTube. Também, ó. Vem nos meus vídeos. Assiste todos eles e clica aqui embaixo nos links desse vídeo para você vir para minha sala de sinais, para você abrir a conta na melhor corretora que eu indico e para você fazer parte do meu treinamento fechado. Clica aqui, abre tua conta e vem começar a ganhar dinheiro assim como os traders de elite fazem. Tá na hora de você parar de perder e colocar dinheiro no teu bolso. Te vejo na próxima aula. Se inscreve no meu canal também. Vamos que vamos.